Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. Antes da gente iniciar qualquer coisa, eu vou fazer um convite. Hoje nós estamos com o público bem espalhado. Aqueles que quiserem sentar um pouquinho mais para frente, é o meu convite para vocês, porque hoje nós temos um palestrante e é legal ver a expressão do rosto dele. É o Daniel, e daqui a pouco ele vai falar aqui pra gente, tá? Eu tenho dois recados. O primeiro recado é referente ao NEP. Eu não sei se vocês já participaram dos nossos estudos aqui. Antigamente, na outra sede, era sextas-feiras, às 20 horas. A partir do momento que nós mudamos para cá, o NEP mudou para as terças-feiras, às 20 horas. É o estudo do Evangelho, tá? É muito legal. Então, aqueles que quiserem participar, é um evento aberto. Então, fica o meu convite, o convite do Semeador, para que todos vocês participem, né? É um convite para que vocês aprendam a fazer o Evangelho no lar, para vocês aprenderem um pouquinho mais sobre o Evangelho. Então, gente, venham participar com a gente às terças-feiras, das 20 às 21, tá? O segundo recado é referente às sacolinhas de higiene. A gente tem o hábito de pedir alimento, porém, as nossas famílias do CAS, hoje, elas estão necessitadas de alimento. Por quê? Sem um banho, sem uma higienização, as pessoas não conseguem procurar emprego. Então fica o meu pedido para vocês de ajuda. Então a gente tem um QR Code, não está aqui, que é para doação da cesta de higiene. Ela não colocou para mim, mas tudo bem, depois eu brigo com ela. É um QR Code onde que vocês fazem a leitura, já cai direto na conta do Semeador. Então é o número do Pix do Semeador. E essa cesta de higiene, ela custa R$37. Aqueles que não puderem doar com os itens das cestas de higiene, doem dinheiro. Ah, precisa ser os 37? Não, pode ser menos, pode ser mais. Aquilo que o seu coração disponibilizar de vontade, de energia, vamos canalizar essa energia para a gente fazer essa ajuda aí, para que as famílias da fazendinha possam conseguir algo a mais, tá bom? E vamos fazer a nossa prece? Vamos serenando nossos corações, elevando nosso pensamento a Jesus, agradecendo a todos os amigos da espiritualidade que se fazem presente, agradecendo aos mentores da casa, agradecendo a cada mentor individual, por essa noite, por esse trabalho, pela oportunidade de estarmos reunidos aqui nessa casa. Muito obrigado, meu Pai, que assim seja. Graças a Deus. Hoje o palestrante da noite é o nosso querido amigo Daniel. Daniel, seja bem-vindo. Boa noite. Tá ligado? O passador? Não. Pra onde eu tenho que apontar? Boa noite, pessoal. Bom, sou Daniel Nascimento, sou do Lar de Amor. É uma alegria estar aqui com vocês. Agradeço o Semeador pela oportunidade. Então, vamos conversar um pouco, vou falar um pouquinho. É do livro Ceifa de Luz, mais alto, a lição, né, se chama Mais Alto, esse tema. Nós vamos conversar um pouquinho sobre isso, tá bom? Então, vamos lá. O amor e a caridade são o complemento da lei de justiça, porque amar ao próximo e fazer-lhe todo o bem possível que desejaríamos que nos fosse feito, tal é o sentido das palavras de Jesus: amai-vos uns aos outros como irmãos. Então, essa regra de ouro do Evangelho, né? Esse é um comentário de Allan Kardec falando sobre a caridade.
no livro dos Espíritos, e aí ele prossegue. A caridade, segundo Jesus, não se restringe à esmola, mas abrange todas as relações com os nossos semelhantes, que se trate dos nossos inferiores, iguais ou superiores. Inclusive, essa imagem aqui, nós colocamos, opa, do João Travolta, que o mendigo que reconheceu ele, ele ia dar uma entrevista e ele acabou abraçando, ele retribuiu o abraço, e acho que ilustra bem um pouco aí dessa passagem, desse comentário de Allan Kardec, sobre essa questão da caridade. Então, coloquei para a gente ter essa introdução e essa compreensão, que às vezes nós pensamos que isso se restringe ao dar, mas a caridade moral de convivermos, de nos relacionarmos uns com os outros, isso é, vamos dizer assim, a parte mais sublime. Porque talvez, se nós sairmos aqui na esquina e alguém falar assim, oh, a pessoa está descalça ali, você precisa dar o tênis? Talvez você, seja fala, não, eu vou tirar meu tênis, eu vou dar para a pessoa. Mas quando fala assim, olha, eu tenho que conviver com a pessoa, ela tem determinadas características, determinados comportamentos que geram a dificuldade, aí não é algo material que eu possa pegar e dar, aí eu preciso exercer esses valores do Evangelho, para ter a compreensão, o aprendizado, a paciência, a tolerância e conseguir de fato, desenvolver esse crescimento, não no outro, mas em mim, para que eu possa experimentar e conhecer essas mudanças íntimas, esse processo de elevação e de crescimento espiritual que nós somos convidados a fazer. Não é que a caridade, quando se fala assim da questão material, não seja importante. Ela, inclusive, é necessária ainda. Mas nós precisamos dar um passo além. Porque, como falava Paulo, quando eu era criança, pensava como criança, agia como criança, falava como criança. Agora que sou homem, deixei as coisas de criança. Ou seja, agora que eu quero crescer espiritualmente, eu vou dar um passo a mais, eu vou além com outra busca. Ser a mais somente o que vos amam, qual é a vossa recompensa? Então, a passagem que Lucas relata do Cristo, para que nós não venhamos a ficar num ciclo fechado, somente com aqueles que nos amam, que pensam como nós, que defendem os mesmos ideais, o mesmo ponto de vista, mas para ampliarmos a nossa visão, para irmos um pouco além. Estou um pouquinho perdido aqui, Adriano, em relação ao onde é que eu acompanho o tempo? Tá bom, obrigado. Pessoal, não sei se para vocês está legal, para mim aqui parece um pouquinho pequeno, mas acho que está dando para ler. Então, vou ler a mensagem. Evidentemente, é sempre fácil estimar os que nos amam, valorizar os que nos servem, apoiar os que nos aplaudem, alegrarmos-nos com aqueles que se nos regozijam, com a presença, solidarizarmos-nos com os que nos seguem, louvar com os que nos reverenciam, ajudar companheiros agradecidos e trabalhar com os que se afinam conosco. Então, nesse caso, é mais fácil, porque aparentemente é mais fácil, porque existe uma afinidade, existe uma preferência de gostos, existe todo um contexto, um cenário que favorece o exercício, dos bons sentimentos, do relacionamento agradável, da situação favorável. Há mérito, sim. Devemos exercitar isso, sim. Mas nós vamos ver, no desenvolvimento da lição, que assim, que há outras situações em que nós também somos convidados, embora a visão seja diferente, não tenha essa afinidade, às vezes tem um outro pensamento, às vezes tem uma outra condição, a exercitarmos também esse amor, a termos grandeza, não sermos pequenos, mas demonstrarmos que tipo de grandeza? Grandeza espiritual. Temos compreensão espiritual.
Vê longe e vê de longe. Me recorda aqui daquela passagem, né, do cego de Jericó. Senhor, que queres que eu faça? Que eu veja, né? Então, ter essa visão, essa compreensão maior da vida. E, ó, em Jesus, porém, a vida nos impele a diretrizes mais altas. Aqui entra a diferença, né, pessoal? Porque nós seguimos ao Cristo, nós seremos seguidores do Cristo, porque a moral espírita, ela é o resgate do cristianismo primitivo, a mesma moral, para fazermos diferente, para termos aquele empenho a mais, aquele cuidado no gesto generoso, na atitude de compreensão, né, no, na empatia, né, que é aquele esforço, aquela condição de se colocar na posição do outro, com a diferença, buscando ter o olhar, a visão do outro, e não com a forma que eu penso e que eu acredito, com as minhas verdades, porque senão eu não consigo ter essa compreensão. Então, essa postura que o Cristo nos pede, e nós falamos aqui, eu falo aqui, de uma lucidez espiritual. O que é a lucidez espiritual? Quando eu tenho uma compreensão da minha necessidade, das questões que eu preciso trabalhar para o meu crescimento. Porque quando nós vamos estudar o livro dos Espíritos, vamos ler, encontramos lá, mas por que reencarnamos, né? Para evoluir. Tudo bem, nós encarnamos para evoluir. Mas para o Daniel Nascimento, para mim, qual que é o meu ponto para eu evoluir? Quais são as questões principais? Qual é o meu drama da minha história reencarnatória para que eu possa evoluir? E aí eu começo a entrar numa questão que já é mais individual. E essa lucidez se caracteriza quando eu utilizo as minhas energias, a minha possibilidade para realizar esse crescimento. Quando, diante da necessidade de mudança íntima, pessoal, eu encontro uma dificuldade. Às vezes não quero, porque o raciocínio, a compreensão intelectual pode alcançar. Não quer dizer que eu vou aceitar, que eu farei a mudança. Às vezes não quero por uma dificuldade, por uma não aceitação, às vezes eu vou para a fuga. E a lucidez vai se perdendo, vai desaparecendo. E muitas vezes eu jogo a fuga onde? No outro. Porque meu filho, porque meu marido não sei o quê, porque minha esposa não sei o quê, porque a situação não sei o quê, porque o país não sei o quê, porque isso, porque aquilo. E tento transferir, tirar de mim essa situação, essa responsabilidade que está em mim. Quem é o construtor da minha felicidade? Quem constrói a minha felicidade? A real, verdadeira. Eu estou hoje semeando, construindo, desenvolvendo para que eu possa ter esse equilíbrio, essa fortaleza. Por isso que o Evangelho nos diz assim, para construirmos a casa sobre a rocha. Porque quando eu construo, eu vou desenvolvendo essa felicidade. Em cima dos valores verdadeiros, em cima das situações perenes e que alimentam o espírito, a alma, e que não são passageiras, que não estão sujeitas à lei exclusivamente da matéria, é uma construção sobre a rocha, porque ela não é aquele tesouro que não será corroído, que a ferrugem não ataca, aquilo não podem roubar. Então, essa construção, quando eu tenho lucidez, eu vou me concentrar nela. Porque se formos analisar, pessoal, na época do Cristo, por exemplo, se ele fosse esperar os fatores externos para fazer a missão dele, né, uma sociedade difícil, uma sociedade, né, se compararmos com hoje, né, as leis, né, a questão da violência, da perseguição, é, né, um povo dominando o outro, mas Jesus veio e manteve a conexão. Eu, Pai, somos um só. Meu pai trabalha e eu trabalho ainda, né? Meu pai trabalha e eu trabalho ainda. Então, Jesus manteve essa ligação, né, com Deus, com a vontade do Pai. Embora os fatores externos, as dificuldades, as situações, né, o Cristo não tinha propriedade, não tinha bens,
pelo menos, né, segundo as leituras que os livros nos relatam, né? Mas ele manteve essa ligação, né? Essa sintonia com o Pai, e desenvolveu ali o trabalho que era preciso, que era necessário. Então não ficou dependendo, não se ateve aos fatores externos, às questões externas. Não que o cenário não nos influencie, não tenha situação. Mas essa lucidez diz assim: eu estou aqui para trabalhar as minhas questões e preciso me esforçar para isso. Ninguém pode impedir o pensamento, prendê-lo, a escolha pessoal de cada um em crescer, em se desenvolver. Eu gostaria muito que a minha filha viesse, eu gostaria muito que o meu filho viesse. Mas se eles não vierem com essa proposta, se eles não aderirem a isso, isso não me tira o direito à felicidade, ao crescimento. Posso dar todo o meu empenho, né, de atenção, de exemplo, de esforço para envolvê-los. Mas antes de serem os meus filhos, eu tenho um filho e uma filha, são espíritos reencarnados, são filhos de Deus. Então eu preciso ter essa lucidez, não... Tenho a responsabilidade enquanto pai, mas eu preciso ter a lucidez de que eu estou aqui para cuidar do meu crescimento espiritual. E não fugir, ter a coragem, desenvolver a beleza, a potencialidade que você traz, que você tem. Deixar desabrochar o seu talento, a sua condição, aproveitar a sua oportunidade e dizer um sim para a felicidade, para a sua realização, para o seu desenvolvimento. Deixar uma pergunta para que vocês possam refletir. Você acredita na sua capacidade? Você acredita no seu potencial? O pai acredita. Os patrocinadores da sua reencarnação também acreditam. E você? Você acredita? Claro, ninguém precisa responder. Depois você, no seu cantinho, na sua casa, no jardim, num espaço que você tem para ter um momento ali para meditar, para refletir, pense um pouco sobre isso. Se você acredita, e se você acredita, como isso tem se manifestado na sua vida? Como, né, quais são as evidências que você acredita no seu potencial, na sua capacidade de crescer, de realizar o seu desenvolvimento espiritual, de cumprir, de atender ao seu projeto de planejamento reencarnatório? É preciso desculpar os ofensores e orar por eles. Compreender o que nos desajudem. Respeitar o que nos desaprovam. Abençoar quantos nos criem problemas. Prestigiar as causas do bem de todos. Ainda quando partam daqueles que não nos comunguem os pontos de vista. Admirar os opositores naquilo que demonstrem de útil. Auxiliar os irmãos indiferentes ou incompreensivos. E contribuir nas boas obras, junto daqueles que nos desconsiderem ou hostilizem. Olha que chamado, né, pessoal? Nós recebemos aqui do alto. E é difícil, né? O que está sendo colocado aqui não é uma coisa que a gente fala assim, ah, não, isso eu faço, né? Mas que fácil. Mas é possível. E se para o orgulho pode ser uma luta grande, para a alma faz um bem imenso. Alimenta, eleva, fortalece, estimula. Sabe a pergunta que eu deixei para vocês refletirem depois em casa? Né? Você, né, acredita no seu potencial? Quando nós começamos a exercitar isso, né, esse acreditar no seu potencial, na sua capacidade, na sua determinação em crescer, ele fica fortalecido, alimentado. Aqui entra um dos lemas do Lar de Amor que eu gosto de falar muito, que tem uma certa profundidade, que é assim: parece que perdeu, né, mas ganhou. E às vezes para o mundo parece que estamos ganhando, mas estamos perdendo.
Então isso aqui requer sabedoria. Sim. Pessoal, tenho uma Mitsubishi FCL5E07. Ela está obstruindo a passagem aqui, ó, da rua. Então está proibindo a entrada de pessoas para cá, tá? Então aqueles que se tiver aqui, por favor, nos ajude. Então, pessoal, como eu falava, isso requer grandeza, sabedoria, estudo, esforço. Preciso ser perfeito? Não. Não está pedindo perfeição. Está pedindo aquele exercício da regra de ouro. Tenha empatia, se coloque no lugar do outro. Faça o outro aquilo que você deseja para você. Então, estude, aplique o conhecimento que você está. Aquilo que você está aprendendo. Nós temos uma inteligência, uma capacidade intelectual, uma inteligência espiritual, e devemos fazer uso dessa inteligência, dessa capacidade. Somente assim isso será possível. Isso é o desenvolvimento dos valores elevados, dos valores morais, que se constrói com o tempo. Não se improvisa, né? Se constrói com o tempo. Como é fácil de anotar, tudo que agrada, quando se trate de agir segundo os padrões de vivência, né, que nos lisonjeiem a personalidade, entretanto, para servir com Cristo, é necessário colaborar na construção do reino do amor, com a obrigação de erguermos mais alto. Erguermos mais alto para esquecer o próprio egoísmo e realizar algo diferente. Então, com Jesus, né, é pedido algo diferente do mundo, algo a mais, para que eu saia dessa questão, né, de primeiro eu, depois eu, depois eu de novo, para fazer algo diferente. E o bem, ele cresce. Ele envolve outras pessoas, ele aproxima, ele traz uma luz. Então, quando nós começamos a pensar nisso, vivi uma experiência há cerca de 15 anos. Estava no Francisco de Assis e tivemos a oportunidade de iniciar um trabalho voluntário numa casa de repouso. E naquela época estávamos procurando, tinha algumas opções, algumas casas, nós conversamos assim. Vamos procurar uma que não está boa, né? Uma que de fato precisa da ajuda para que tenha um sentido esse trabalho para nós. E local. E o trabalho foi iniciado. E aí, de fato, a casa tinha problema, tinha situações. E aí nós fazíamos uma reunião do grupo para conversar sobre aquele trabalho e de repente começou a surgir uma situação assim, ah, mas tem tal problema, tem tal não sei o quê. E aí nós. Um grupo de amigos, pessoas para o meu coração especiais, né? Aí chegou aquela situação, falou: "Poxa, mas nós estamos aqui para ajudar, né? Se for para a gente ficar aqui vendo o que não está legal, então vamos fazer diferente, né? Vamos fazer para Jesus, vamos verificar como podemos sermos úteis, como podemos aí colaborar". E foi uma experiência muito gratificante, foi uma experiência maravilhosa, né? Então, só para tentar ilustrar um pouquinho disso, é sair um pouco, né, do meu mundo, sair um pouco dessa questão só minha e ter um olhar mais amplo, amoroso e construir esse começo, esse exercício da caridade. Eu vou trazer aqui mais alguns pontos para reflexão. Não sei quanto tempo eu ainda tenho, tá, Adriana? Gente, acho que vai dar para acabar antes. Essa é uma foto tirada esse ano. Essa aqui, opa, essa aqui, para quem não conhece, é a Monja Coen. Então, ela escreveu um livro, pessoal, sobre o amor. Ela escreveu o livro, né? Então, está aqui o nome dela, junto com um pastor e um padre. Olha que interessante, né? O que é esse movimento de você sair exclusivamente da sua realidade.
escreveu um livro aqui com pessoas que pensam diferentes, que têm uma outra abordagem. Aí a gente fala, poxa, escreveu um livro, né? Mas ela foi um pouquinho além. Tomou conhecimento do projeto que nós temos de construir uma escola e resolveu ajudar. Encontrei com ela, não perguntou qual era a minha crença, o que eu fazia. Ela disse, é para ajudar as crianças na escola? Eu vou ajudar. Então, é uma atitude, né? A gente fala, poxa, é um pouco disso, né? Eu não vou estar lá na vivência que ela tem, né? Que eu estou no meio espírita, vivo nessa questão, mas ela, com a visão mais ampla, né? Mais, sem barreiras, falou, não, eu vou ajudar, vou apoiar. É o que a lição aqui, ela fala, né? Tá. Esse aqui é o Carlinhos. Tem um trabalho, inclusive vai para, não sei se confirmou, mas ele estava para desenvolver um trabalho aqui também em São Paulo. Então ele criou um projeto Bom na Bola, Bom na Vida. No ano passado, algumas pessoas do nosso grupo foram estudar, né? Foram fazer um curso para aprender como atuar melhor lá no centro espírita, na Casa do Lar de Amor. E foram duas pessoas, ela recebeu ali uma orientação, ia ter alguém para orientar esse estudo, para preparar. Eram duas pessoas, uma foi o Carlinhos, né? Eu não estava no estudo, mas tive a oportunidade de conversar com ele. Então, a pessoa, ele escolheu, né? Quem que ele ia ajudar? Eu falei, mas como é que você faz para escolher, né? Porque quando nós entramos lá, tinha diversas pessoas, ninguém sabia que éramos espíritas, do centro espírita, que tínhamos um projeto, mas não falava da religião. Aí ele comentou comigo assim, não, eu vou para casa, eu pego todos os nomes e fico fazendo prece. Fico lá prece e fico olhando. Aí aquele que toca o meu coração é o que eu escolho, o que eu convido. Aí ele também é espírita, pessoal. E até hoje terminou o curso, até hoje está nos ajudando. Tem compartilhado, às vezes me liga. Então ele realiza um trabalho. Bom na bola, bom na vida. Com projetos sociais, com esporte, com o pessoal que precisa prestar serviço comunitário, abre as portas, né? Então, assim, quebrando essas barreiras que foi falado aqui, né? Pessoas que às vezes precisa estar tá com experiência diferente, está num momento delicado na vida, mas as portas são abertas, né? E aí nós vamos nos aproximando. Então, por isso eu falei para vocês, ó, gera uma corrente, um movimento do bem. E isso fortalece a vontade, fortalece essa condição de eu acreditar no meu potencial, você acreditar no seu potencial. Então, talvez você veja algo aqui e fique assim, poxa, eu também queria fazer alguma coisa, queria ajudar. Queria fazer parte de algo. Eu não conheço todos aqui, mas está aqui, ó, pro Adriano, o Gabriel, eu conversei com ele há pouco, né? As nossas. Agora eu quero participar, quero fazer algo. E às vezes nós passamos um momento um pouco mais delicado. Às vezes estamos num momento difícil, seja na questão emocional, às vezes é uma questão financeira, às vezes é uma questão de saúde. Eu estou na Terra, no corpo físico. Essas situações, né, faz parte desse processo, dessa experiência. Então é perfeitamente normal e esperado que nesses momentos eu fale assim: eu preciso de ajuda. Eu preciso de um apoio. Às vezes nós não vemos, né, mas fala assim: poxa, mas cadê os sinais de Deus, né? Mas está lá. Bem grande. Olha o tamanho do prédio aqui, ó. Tem assistência fraterna aqui? Tem um momento de eu conversar com alguém, abrir o coração, de alguém falar assim, ó, vem fazer um curso. Você vai entender melhor as leis da vida, por que estamos aqui, qual o que viemos fazer, qual o nosso destino. Pessoal, não vai eliminar a sua luta. Não existe milagre.
na doutrina espírita. Mas pode te libertar. Não sou eu que estou dizendo. Está lá no Evangelho. Conhecerei a verdade e a verdade vos libertará. Pode pacificar o seu coração, porque quando eu adquiro esse conhecimento, essa condição, eu acho que o reloginho está parado aí, viu? Quando eu compreendo, né? Entendo, poxa, então esses são os mecanismos que Deus está utilizando no meu processo evolutivo. Isso pacifica. Eu começo a compreender a finalidade. Isso dá uma paz. Isso fala, poxa vida, renova as forças, a disposição. Não posso mudar isso agora, mas eu posso crescer com isso. Posso aprender. E o amanhã será diferente. Que estou hoje na condição que eu construí. Com as minhas escolhas, com as minhas atitudes, com a minha história de vida, não apenas desse momento. Hoje eu estou Daniel, mas eu não sou Daniel. Eu sou um ser que carrega uma experiência e que hoje ela se manifesta. Né? Eu encontro alguém, encontro aqui com a Adriana, encontro com o Gabriel, tem aquela afinidade, aquele bem-estar. Né? Há uma variedade de pensamentos, né? Há uma. Aos pontos, a outras situações em que essa afinidade ainda precisa ser construída. As habilidades inatas, né? As situações que surgem no decorrer da nossa experiência. Às vezes nos convidando, às vezes são aquelas situações que têm força para mexer no nosso compromisso com o Cristo. Às vezes é um convite. Vem aqui no CAS dar um apoio. A gente chega lá de repente fala, nossa, estou com a alma preenchida. Não podemos esquecer que o sofrimento que André Luiz passou no umbral durante aquele período, no final fez com que ele orasse, fizesse uma prece com louvor, com profundidade da alma. Recordei, né? Recordou que tinha um criador da existência, mais ou menos essas palavras que ele usa no livro. Recordei que existia um. E aí ele desperta, né? Faz aquela prece, naquele momento ele enxerga a assistência, né? Clarence, que já tinha ido várias vezes, ele não enxergava. Então, aquela situação aparentemente, né? Aparentemente não, aquela situação que parecia não ter fim e que levou ele a uma condição difícil. Resultou no quê? Ele termina fazendo uma prece e ilumina ali a luz do coração e se resolve. Eu acho que parou novamente o reloginho, tô perdido. Tá 20h33, esse é o horário? Tá. Então, pessoal, pensemos sobre isso, né? Vamos seguir aqui mais um pouquinho à frente. Eu já vou encerrar com essa. Esse é um livro, né? Mensagens de Inês de Castro. Francisco Cândido Xavier, que tem aqui uma mensagem, né, de Isabel de Aragão para o Chico, no ano de 1927. Ele recebeu essa a visita dela 2 dias depois da primeira psicografia. E veio junto ali um pedido para que ele, né, Chico, ela falando com ele, Chico, para que ele ajudasse aos pobres. Conversou com ele. E ele disse, não, mas eu não tenho como ajudar, né? Como que é para eu ajudar? Não, é para levar o pão, para repartir o pão. Ele falou, não, mas às vezes eu não tenho pão nem para mim. Como é que eu vou levar o pão? Às vezes me falta. Ela falou, não, mas os recursos serão providenciados. Você vai produzir as páginas, vai escrever os livros e não poderá ficar com nada do que for ganho, né, com esse recurso. Então você terá essa condição. Aí conversaram um pouco. Aí ela se foi, né? Chico narra que o quarto dele ficou iluminado, né? Ele estava fazendo a prece, ficou de joelho, ficou iluminado e depois, né, quando ela se foi, voltou a ficar escuro. Mas ele não sabia, né, quem era Isabel de Aragão, que era a princesa. Depois, mais ou menos 2 semanas, uma outra entidade aparece, conversa com ele, explica quem é ela, né? E reforça essa questão da mensagem, de que ele
iria receber os recursos, porque teria os livros que seriam produzidos. E ele narra que uma semana depois ele estava em Pedro Leopoldo, foi junto com a irmã, em um viaduto, né, de uma região bem pobre, e ele saiu com 8 pães e foi distribuir, foi dividir. Então, às vezes, nós nos deparamos com as situações e há aquela hesitação, aquela dúvida, né? Por que que eu estou falando disso aqui? Estou falando disso porque eu estive na cidade de Pedregulho, fui visitar um centro lá e eu fui justamente com uma dúvida sobre um trabalho, e chegando lá me deparei com essa lição. Eu tenho esse livro, mas às vezes a gente, quando é apresentado assim, né? E o irmão que estava apresentando falou assim: eu trouxe essa mensagem aqui porque o Chico não esperou ter os livros psicografados e a renda do livro para depois sair para servir o pão. Na semana seguinte, ele pegou os 8 pães que ele tinha e foi lá dividir. Obrigado, pessoal. Que Jesus nos ampare, nos fortaleça, que o nosso coração seja tocado nesse momento de paz, de luz, por nosso Senhor Jesus Cristo, por seus mensageiros. Vamos aproveitar esse momento de recolhimento, de silêncio. Vamos trazer em nosso pensamento aqueles corações que são próximos e que sabemos que estão precisando de um apoio, de uma prece. Elevemos o nosso pensamento e vamos trazer em nossa mente esses irmãos, esses familiares, esses amigos, para que Jesus possa ampará-los, possa envolvê-los em muita luz. Também, ainda em prece, vamos vibrando para que a construção desse lar semeador, desse novo endereço, possa ter as melhores vibrações, que possamos trazer para esse ambiente essa energia salutar, amiga, envolvendo cada canto, envolvendo a região em torno do prédio, para que aqui seja um local sempre abençoado, de luz, de paz, de aprendizado, um canto onde as almas possam encontrar a luz da esperança, possam ver brilhar novamente a mensagem de nosso Senhor Jesus Cristo, onde a luz da doutrina espírita, codificada por Allan Kardec, possa ser propagada, ensinada, divulgada. Que estejamos em paz, agora e sempre, que assim seja. Pessoal, só lembrando que a nossa casa ainda continua em trabalho. Aqueles que vão passar por assistência, é só aguardar sentado nos seus lugares. Aos demais, uma boa noite e até a próxima quinta.